Vai filmar lá? Tá com ele. Como é que ela começa? Como é que você não se conhece mesmo? Esqueci agora. Nas favelas do cenário, sujeira pra todo lado. Ninguém respeita a Constituição, mas todos acreditam no futuro da nação. Que país é esse, pai? É a porra do Brasil. Que país é esse? É a porra do Brasil. Que país é esse? É a porra do Brasil. Que país é esse? Descendo, ó. No Amazonas, na Guaiaia, na Baixada Fluminense, no Mato Grosso e nas Gerais. E no Nordeste tudo em paz, só mesmo no teu descanso. Mas o sangue anda solto, manchando os papéis, documentos fiéis aos cantos do patrão. Que país é esse? Que país é esse? Descer o mundo se for piada no exterior, mas o Brasil vai ficar rico. Vamos faturar 1 milhão quando vendermos todas as almas dos nossos índios no leilão. Que país é esse? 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 Ciência pra falar do Brasil.